at my soul. You've heard it all before. Honest, but I know. Left these years ago. I was young and I'm old. Still can't fill the void. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do? O que, amor? A Madalena quer provar uma bolachinha? Mas a Madalena já provou, Tom? E deu a Benny ao Bill, não foi? Não é para dar a Benny ao Bill. Ok. E a malta já comeu uma banhinha. Estive a fazer a minha cama lavar lá em cima, a aspirar também para cima. E apanhei esta maquineta de roupa só com a roupa da Madalena. Dava-se uma máquina de roupa de cães para fazer. Com as mantas deles e assim. E agora vou dar uma almoça à Madalena e se ela vai dormir. Se não vais comer, dás à mãe. Não é para dar à Benny, nem ao Bill. Ouviste? Oi, como sempre. Estou pensando em ti. Não quer ir para a cadeira? Não. Agora vais buscar a papinha? Ok? Não precisa de chorar, a mãe está aqui, amor. Oh. Mesmo sem ver. E mesmo sem ver, acreditar. Os dois a cantar isso. Deixa que vai, está bom. Errei o quê? Ah, papai, deu mais. Não, eu tinha na boca. Uau, tostinhas. Quem gosta de tostinhas na sopa? Que delícia, não é? Agora acabou. Não. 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 Acabou. Diga. Acabou. Pronto, é isso. Mada, qual é que é o almoço hoje? É peixinho, diz. Peixinho. Mais. Não. Batata doce. Não. Não. E tomate. Já está. Ligar. Ficou assim uma saladinha de tomate, peixinho. Duda. A Duda. A mãe ajuda. A mãozinha. Quer dar a mãozinha à mãe? Sim. E vamos ver os números. Que é um ursinho de peluche. Verde. Boa. E aqui temos... Verde. Queres ver? Um ursinho de peluche. Agora fui buscar o das roupas. Estão a perceber? Há vários temas. Isto é muito giro. Pronto, agora o menino está-se a vestir, não é? Hoje estou a usar umas calças jardineiras roxas e uma camisola amarela. Muito bem! Bem, a Madalena foi agora mesmo dormir. Portanto, eu vou-me arranjar. Vou só acabar de beber o meu cafezinho. Que eu faço imensas vezes, tiro o café e depois fico aí a morrer. Então vou beber um cafezinho e vou-me arranjar, se calhar faço um live assim, para vos dar novidades via Instagram, se não é só aqui YouTube. Bem, já me maquinei, a Madalena entretanto acordou, mas não vou fazer muito barulho para ela não vir para aqui, senão nunca mais, muito baixo. Já pus os meus cremes no cabelo e agora vou-me vestir. Bem, entretanto, já me vesti, só me falta o meu cabelo, mas tranquilo, está a secar ao natural. E agora vou arrumar uma closet que nunca arrumo, porque arrumo sempre o resto da casa toda e o meu closet fica sempre perdido, esquecido, ninguém sabe da existência dele, portanto. Bem,
Portanto, vou arrumar isto à zapa. Ela chegou ao pé de mim e disse assim, olha, com o fresquinho. Bem, agora vai arrumar isto tudo. Obrigada, meu amor. Foi uma grande ajuda. Obrigada. Isso não é para pôr na boca, Madalena. Não se põe na boca, porcaria. Bem, portanto, eu estava a tentar fazer uma dancinha para o TikTok, mas não creio, raio da dancinha. Dancinhas e eu, uma dificuldade. Sou péssima a decorá-las, portanto. Vi 50 mil vezes e não publiquei nenhuma, porque nenhuma estava incluída. A Ben e o Bill estão aqui. A Ben está à porta de casa, quer ir passear. Mas ainda não chegaram as toalhitas para desinfetantes para irem à rua. Então tenho medinho. Ai, que faço aos meus bebês. Estás a comer uma bolachinha? Tu estás sempre a comer ao gobalo, não é, gorda? Querida? Sim, o que é que o pai está a fazer? Papinha! O pai está a fazer papinha! Nossa, sou viciada em termossos. Tenho que comer mais. Vou comer uma saladinha e editar o meu vlog, pode ser, Gui? Mãe! Sim, tu é que sabes? A aguinha! Ou a aguinha? Bem, vou então só lavar esta loucinha para não ficar aqui tudo desarrumado. E vou... Agora temos que ir lá acima, trocar a fralda e buscar a aguinha da Madalena. Não é esta a aguinha? É! É sim! Olha, agora trocar a fralda. Aguinha. Boa! Temos muita roupa para arrumar. Também ainda tem que ir editar o vídeo. E temos que tirar essa fralda. Senão vai ficar com dodói. Então vá, anda lá rápido, depois vais brincar. Também sente então. É minha. É minha? É o quê? Do pai. Do pai? Oh, e esta barriga de quem é? Do pai. Do pai? Oh, não, não, essa barriguinha é da mãe. Não. Sim. Não. Não? E estes pezinhos são de quem? Do pai. Do pai? De quem são estes pezinhos? Do pai. Não, não. São meus. São da mãe. Queres? Vamos escolher a roupa? Então vem cá com a mãe. Bora? Não. Sabes pôr o body sozinha? Sim. Então vá, mostra lá como é que se põe o body sozinha. Vem cá. Madalena. Madalena. Madalena, onde está? Ela está cá.
Madalena, não vejo a Madalena em lado nenhum. Vai daqui. Madalena. Madalena, onde estás? Madalena. Ah, não encontro a Madalena em lado nenhum. E agora? Ah, está aqui. Sonhos. Uma... Oh, coisa mais querida. Uau, que fofinha. Agora os teus sapatinhos estão aqui. Vamos pôr aqui um bocadinho da mãe. Os sapatos. Vai. É da? Sara. Zá. Os calções são da? Zara. Não, Chico. Chico. Muito bem. E os sapatinhos são da Pisa? Pisa. Pisa Monas. Monas. Muito bem. Bem, malta, vamos ver se os três, na verdade, os cinco, passear à rua. Porque os doggies precisam, tadinhos. Ui! Boa, segura-te bem na mãe, que é para pormos o pano. Aqui o meio. Vamos pôr o meio. Opa! Hã? Estás bem? Não. E segura-te bem à mãe, ok? Bem, malta, vamos à rua com os nossos cães. Eu estou a filmar com o telefone porque fiquei sem bateria na minha câmera. A Madalena também vem assim connosco para apanhar um bocadinho de ar. Eu estou super contente, eu estou cheia de medo. Mas pronto, desejem-nos shorts. Eu não vou tocar na cara nem mais no telefone agora. Bem, vai tudo correr bem. Há muitas pessoas também que saem para trabalhar, não é verdade? Portanto, não é, Madalena? Sim. Eu faço o rabo de cavalo para ela não comer o meu cabelo o tempo todo. Nada? Estás bem? Está aqui. Vamos passear os cãezinhos. Viu? E não há ninguém na rua. Nada? Estás aí? Estás? Eu. É que o cãezinho já vai. Pronto. Não há ninguém na rua, malta. A mãe agora está a editar o vídeo. Agora vais-te sentar no sofá. Sim, a mãe já vai sentar ao pé da Madalena no sofá, está bem? Podes ir para o sofá em biquinhos dos pés para a mãe ver. Vai lá. Vamos? Vamos papar? Não queres papar? Ai, que tão bom o colinho do meu pai. Quem é que gosta de dar beijinhos e abraços à mãe? Que bom! Seu filho! Que bom! Que bom! Que bom, bebê! Má! Má! Que bom! Má! Má! Ela vira-me a cara! Coisa mais boba! O pai também quer! O pai também quer um beijinho! Beijinho ao pai! Os dois! Os dois! Os dois! Os dois! Que carinha! Os dois! Os dois! Coisa mais fofa. Agora temos aqui para jantar. Uau! Espera. Maria Azeitona veio a casa. Um para a Mafalda, um para a Madalena. A bebê. Um para o Gui. E outro para o Gui! E tudo para nós! E que tal? Que tal? Estamos muito felizes. Madalena, está boa essa papa? Carninha, arrozinho, na sopa. É? Olha, gostas da Benny? Tinha. Gostas da Benny? Tinha. Tinha. É, carninha. Gostas da Benny, Madalena? Frutinha. Hã? Frutinha. Frutinha? Mãe. Quero. Quero. Tosta. Tosta. Se faz favor. Vou. Boa. Fiz. A Madalena nunca se despediu de um vlog, pois não? Não. Vamos dizer assim. Eu agora vou fazer a O. A mãe vai contar uma história. Pai, por tudo. O quê? Por tudo. Tudo. Muito bem, boa! Quem é este bebê aqui?
Nanena. Ai, que vergonha. É a mamãe. E a mãe? E mãe? Está com vergonha. Capi, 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 capi. Capi. Isso assim estás a comer a pasta, não estás a lavar os dentes. É bom. É bom, isso aí eu. É de morango. Mas é para esfregar os dentinhos. Assim não vale. Doida, assim não. Temos que vestir a pijaminha ainda. Caminha. Era uma vez há muito, muito tempo, ou talvez até tenha sido ontem, muito amiga do peixe, do ganso, do pato e do cisne. Vitória, Vitória, acabou-se a história. Bem, malta, é interessante estar aqui a ver o post que eu fiz sobre os cães no meu Instagram. Eu queria explicar. Eu queria dizer só uma coisa. Eu acho que nós não devemos gozar com os stresses dos outros perante este Covid-19. Se calhar há pessoas que acham que o mundo vai acabar e é tudo uma estupidez. Outras pessoas que acham que, sei lá, cada um tem os seus receios e as suas angústias. E o meu receio era levar os meus cães à rua, porque estava com muito medo que pudesse. Eu sei que eles não transmitem a doença para nós humanos, mas por causa das patas e não sei o que, estava com muito medo que pudesse passar alguma coisa para a Madalena, como vocês acompanho os meus vlogs, ela está sempre em cima deles e adora brincar com eles e dar-lhes beijinhos, dar-lhes festinhas e assim. Então estava com muito medo disso e aquilo que eu quero dizer é que não gozem com as pessoas, tipo, tentem esclarecer e eu sei que vocês não gozam comigo, não é? Mas fico um bocado triste de ver comentários a dizer, quase a insinuar que eu sou má dona. Porque não fui com eles à rua durante 3 dias, porque estava com medo. Demorei 3 dias a informar-me e a perceber a melhor forma de ir com eles à rua. E acho que vai até ser bom. Não achas, Gui? Vamos ter uma desculpa para ir mais vezes à rua com os cães. Estava a explicar que as pessoas não deviam gozar com os medos dos outros perante este Covid. O meu medo era ir com os cães à rua e que pudesse transmitir alguma coisa, estás a perceber? E de certa forma eu senti que as pessoas gozaram comigo e com o meu medo ainda me acusaram de ser má dona. Ah, quem me diga, olha, eu se fosse cá noutra vida, queria que fosse a minha dona. mas pronto, isto, sei lá, também não é o que eu estava a dizer, tipo, eu também não vou gozar com as pessoas que acham que, sei lá, que o mundo vai acabar e que estão a sofrer por causa disso e muitas delas sofrem em silêncio. Eu até partilhei a minha experiência, porque se calhar há outras pessoas que também pensam o mesmo que eu e que achavam que estavam com medo de ir com os cães à rua. Eu, depois de me ter informado e não sei o que, decidi que sim, eu e o Gui decidimos os dois que íamos com eles à rua porque precisam de ir. Efetivamente, porque é bom para eles e também, olha, é bom para nós, porque é que acabamos por sair de casa e vamos com eles. Outra coisa muito importante que eu queria dizer é que a Madalena veio às minhas costas e veio nas costas para apanhar ar connosco, porque senão nós não conseguíamos ir os 5. Desculpa para nós ou não, tipo, a questão não é essa, percebes? Tipo, a mim não me interessa se os outros vêm tipo, na rua, tipo, eu levar os meus cães à rua, tipo, ou não, não é? Acho que, tipo, por causa desta história, de repente as pessoas começaram, tipo... De repente toda a gente gosta de ir correr, de repente toda a gente quer ir passear os cães e meter o lixo na rua. Mas assim ninguém está a ouvir, eu acho. Pois não, pois não. Mas pronto, sei lá, é o que é, nós fazemos aquilo que achamos melhor para os nossos cães, ponto. Nós questionámos os dedos, que eles ficaram o quê? 2-3 dias, assim? Sim. Tipo, não é? Sim, ir à rua. Pronto. Eu também estava um bocado triste. Nós podíamos nos questionar se viam isto, não deviam ir, mas é tipo, é para o bem deles também, não é?
porque é aquilo que estávamos a dizer, se eles põem à rua, há muitas coisas que eles deixam de poder ter uma vida aqui em casa, não é? Eles aqui não, mas é o que eu estava a dizer, as ameaças... Estava a dizer que é isso, temos que relativizar um bocadinho, não entrar em pânico e vamos. E pronto, este era um dos meus medos, era os passeios dos cães, mas pronto, é isto. Vamos acabar agora a jantar, vamos para a sobremesa, que está com muito boa cara. Já disse aqui que isto é tudo a Maria Azeitona, que eu não sei. Maria Azeitona faz entrega-te agora. E eu acho que é bom nós termos, em certa parte, contribuirmos também para a economia do país, não é? Eu gosto imenso de Maria Azeitona, lá nos conhecemos os donos da Maria Azeitona, e, ou no caso o dono, já não sei honestamente, que é o Rui, que é um querido. E pronto, basicamente é isto que tenho a dizer, que pronto, é bom também, se vocês quiserem encomendar, se eu sonho é fazer entregas e isso tudo, portanto, pronto, é isto. Eu acho que vou ficar aqui por este bloco, vou aproveitar para o editar, já são 10:45, vou pôr já na edição e a ver se amanhã consigo, olha, ir à rua com os cães de manhã, quem sabe, ou vai, I don't know, até amanhã. Caught some kids dancing in the alleyway. Crazy how the melodies began to play, yeah. Tell me how you feel it when you hear the lyric, yeah. My heart's a star.